Boa tarde, noite, meus amigos e amigas do YouTube. Fazer um vídeo aqui rapidinho, porque com aquele cidadão ali, é o meu cachorro, o famoso aqui na região, né? Por sua ferocidade, né? É o Vigia. Ele agora mesmo, eu vi ele latindo, acuando, né? Aí fiquei com medo de ser até cobra, alguma coisa. Mas olha o que ele tá ali só acuando. Ele não chega a mexer com ele, mas olha aqui que coisa bonita, ó. Ó. Simplesmente esse famoso sapo cururu. Eu vi aqui se eu consigo aproximar um pouco mais para vocês verem. Ó. É o sapo cururu. Ele parou aí, acho que ele solta um líquido aí, que o cachorro fica só espirrando, aí não chega a morder ele não, fica acuando direto, mas não chega a morder não, ó. Pulou, ó. Eu acho que ele já considera, porque ele fica aqui sozinho na chácara, ele já considera como uma diversão para ele. Todo dia ele tem esse divertimento com esse cururu acuando ele. O cururu nem liga mais. Isso é a natureza, meus amigos. Coisa bonita, viu? Coisa muito bonita mesmo. Anda, Vigia. Tá bom, rapaz. Pronto. Deixa o bichinho passear em paz. Ele vai ajudar aqui, né? Que ele pega insetos, né? Pois o vídeo era esse, pessoal. Deixo aqui um abraço, né? Uma boa semana. E fiquem todos na paz.